Ah, aqui está ela. Rangers, permitam-me apresentar formalmente a agente Shepard. Obrigado. Ela cuida da inteligência em nossa missão. Pavel? Onde foi que achou uma impressora? A partir de agora não haverá mais briefings digitais. E removam seus links neurais. Essas informações não devem ser baixadas. Me desculpe, por quê? Nenhum sistema operacional está livre de ser hackeado. Nem mesmo seus arques. Sem links. Sério. Sério. <laughs> Ok. Vocês pousarão no GR-39, aqui, ao longo desta faixa. A atmosfera é tóxica. Não podem deixar seu arque sem um respirador. E por causa de sua proximidade com suas luas orbitais, podemos ter hipergravidade, tempestades elétricas e terremotos. O planeta é instável e inóspito. Por que o Harlan escolheu ele? Porque as chances dele sobreviver são maiores que as suas. Ainda tem muita coisa que não sabemos. Como quantos soldados ele tem. O que ela sabe? Eu conheço o Harlan. Eu o conheço bem, e ele usou uma versão inicial desse link neural do qual vocês se orgulham tanto para se reprogramar e acabar com a humanidade. Não podem confiar em nenhuma IA. Enquanto estiverem sincronizados com esses arques, nem sei se podem confiar em si mesmos. Tudo bem. Obrigado a gente, Shepard, por esse briefing intensamente perturbador.